Olha, não dá para calcular exatamente porque as informações são muito desencontradas, né? Dizem que o Flamengo ganhou 9 de cada R$ 10. Difícil acreditar nessa conta, não faz muito sentido. Você tem todos os custos, tem impostos, vai ficar com 9 de 10? Mas, enfim, quantos dos 100 mil, aproximadamente 100 mil que o presidente do Flamengo citou, eram associados? Nenhum? Alguns? Enfim, então é muito difícil. Mas digamos que, fazendo uma conta aqui de padaria, que fossem 8, 9 por cada um, deram 100 mil, mais a monetização do YouTube, aí vai dar 1 milhão e pouco, aí você vai ter aí o desconto dos custos de produção do jogo. O Flamengo está produzindo o jogo, né? Então ele tem que pagar todas as despesas da equipe de transmissão, caminhão, tudo, tudo. Vai ficar o quê? No final com 900 mil, pouco menos, como foi no outro jogo? Acho que na melhor das hipóteses vai ser algo parecido. Tivesse sido uma conta muito maior, o Landinha falou: olha, faturamos 3 vezes mais aqui com todo esse problema. Ele não ia falar: ah, não, foi boa a estratégia. Ele ia chutar um número aproximado, creio eu, tentando destacar em cima de cifras uma estratégia errada para parecer bem-sucedida, né? E aí, tem torcedor do Flamengo que ainda não entendeu por que que eu falo tanto da necessidade dos personagens do futebol, como em qualquer outra área, aparecerem em entrevistas coletivas. Porque na coletiva você vai ter um monte de jornalista passador de pano, você tem até outros que nem são jornalistas que participam, mas você vai ter eventualmente um ou dois ali que vão fazer a pergunta certa. Ou três, ou quatro, ou cinco, dependendo, né, da situação, de quem está lá. E você percebe, claro, a repórter da Flá TV, ela é funcionária do Flamengo, ela trabalha, ela vai perguntar, não vai perguntar. Porque, peraí, presidente, que conta é essa? Vamos chegar aqui numa conta para o torcedor entender. Ou então, presidente, olha, e o transtorno das pessoas que ficaram horas, horas tentando pagar e não conseguiam, né? E aqueles que não têm banda larga? O que o senhor tem a dizer a respeito disso? Esses rubro-negros não, tudo bem. Porque falar, ah, porque o pay-per-view, lógico, o pay-per-view também atinge uma parcela pequena, mas o torcedor, ele já sabe o caminho. Tem o botequim que passa o jogo, tem a casa de um amigo, ele vai dar um jeito de assistir. Agora, dessa maneira, isso é uma ferramenta nova que exige um mínimo de intimidade no manuseio ali com a ferramenta. Você precisa ter uma série de outras condições, tem que ter um cartão. Então, o que ocorre? Foi um desastre. Foi um desastre por quê? Na entrevista para o Pedro Torres da ESPN, inclusive, o CEO lá do Maicúdio diz que ah, fui procurado pelo Flamengo 2 dias antes. Você não define isso 2 dias antes, gente. Não pode ser 2 dias antes. Isso tem que ser planejado com calma. E uma coisa até que uma pessoa me falou e que eu acho que é interessante é você não faz um teste com o seu produto principal. E aí vem um paralelo. Imagina, jogo de mata-mata, o Jesus vai testar agora os jogadores da base. Não vai. O Klopp está testando no final dos jogos do Liverpool com os meninos. Coloca para jogar no final. Ontem um deles, o Jones, fez um gol e tal. Não vai, não colocaria numa semifinal de Liga dos Campeões ou no jogo do título do Campeonato Inglês, né? Claro que não. Você vai fazer testes em momentos mais favoráveis. E o Flamengo vai fazer um teste no jogo, nesses jogos que não são nem tão importantes, né, em relação a outros que poderá disputar na temporada, mas eles ganham uma importância maior pelo cenário. São jogos quase que isolados. Ontem foram 2 jogos isolados. Não tem futebol no Brasil, exceto no Rio de Janeiro. A longa paralisação e tudo isso vai gerando uma demanda reprimida muito grande. Fosse uma condição normal, Flamengo e Boa Vista, não teria esse interesse, óbvio que não, porque o Flamengo estaria jogando regularmente e entre um jogo e outro contra o pequeno do Rio, teria um jogo de Libertadores, teria a aproximação do brasileiro, a expectativa, pô, já sei que dia tal vai jogar, Flamengo e Atlético vão jogar no Maracanã, o torcedor já estaria pensando nesse jogo. Então, tudo isso faz com que essas partidas, até um tanto quanto insossas, algumas delas, tenham um verniz muito, né, muito forte. Qual?